Porque sem você não sou nada. Nesse mundo você é meu amor. E o dia não é dia, a noite não é noite. Você é a cola para a rachadura do meu coração. Porque você é o meu amor, meu amor. Como é que chama essa música? Meu amor. Bem. Pronto. Muito obrigado.